Galera, ó, só falando aqui pra vocês, tá? No início do vídeo lá eu falei que iam ser duas histórias que a gente ia contar. A gente realmente contou duas, eu dividi o vídeo, mas é isso, olha, iam ser duas, mas agora tá com uma só. Falando um pouco aí também desse gift card aí, olha, só pra vocês saberem também, vale até dia 10 e não sei, olha, se vocês conhecem alguém que goste muito de jogo, esse tipo de jogo assim que quando chega a certa parte dele ali, certo nível, ele vai pedir dinheiro para colocar. Então, o gift card é isso. Vocês só mandem aí esse vídeo para as outras pessoas que vocês acham que gostam e depois vocês pedem para elas comentarem assim, olha, hashtag vim pela... Aí, por exemplo, olha, eu vi comentário ali falando que o Thiago, ele mandou pro Miguel, então o Miguel comentou lá, hashtag vim pelo Thiago. Só isso que eu vou pedir para vocês fazerem, tá? Só isso. E aí galera, Adriel na área, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui em seu canal de lendas, o canal Lendas Sobrenaturais. E olha, tô aqui com o Genilson e com o Igor. Fala aí. Galera, beleza? Galera, olha, estamos aqui gravando um quadro novo pro canal, Lendas Sobrenaturais, o nome do quadro aí que a gente grava. Mas esses são histórias sobrenaturais. O que vocês acham dessa ideia? Fala aí, Igor. Eu achei maneiro, boa ideia, velho. Só que eu pensei comigo, tipo, como não vai estar fazendo a lenda do corpo seco hoje, da próxima vez eu podia fazer esse quadro só que em outras lendas, entendeu? Em outro lugar, né? É, isso. Isso, hoje a gente tá fazendo no corpo seco. Isso, tipo fazer lá na lenda da criatura, fazer lá na creche, só que tenta... Dá também, dá. Na creche acho que fica difícil, mas vamos tentar, né? Ah, mas não dá pra, lá é mais claro, dá pra fazer tipo... sem gastar fogueira, no caso. Isso. Fala aí, Genil. E aí galera, salve! Então, tô achando excelente, inacreditável, né, cara? É tipo uma lenda que geralmente assusta de verdade, entendeu? Você tá com medo, né? Tô com Tô medo. vendo. Mas vamos prosseguir aí, tá ligado? Porque é isso mesmo, porque se a gente quer algo em um objetivo, a gente tem que ir atrás. Isso aí. Isso aí, família, tamo junto. Então, galera, olha, é assim. O Genilson, ele tá meio nervoso aqui, mas é normal. Eu também tô. O Igor tá também, né, Igor? Ah, mais ou menos. Né? Mas então, galera, olha, aqui a gente tá tudo entre amigos mesmo, não vai acontecer, a gente não vai deixar o corpo seco levar ninguém, a gente só tá aqui contando a história, não, a gente vai contar ainda. A fogueira tá quase apagando. A fogueira indo pra vala. Vem comigo e vamos fazer a apresentação aqui a história do corpo seco. Eu vou contar pra vocês, eu nunca contei a lenda do corpo seco, né? Não. Então, vou contar aí vou aproveitar essa fogueira aqui, esse vídeo, e vou contar a história do corpo seco aí pra vocês. Oi! Tá gravando. Tá bom isso aqui. Galera, vamos. Viu? Ó. Máxima cautela. A gente ainda só vamos fazer aqui meio que a área aqui onde a gente tá, pra ter certeza que a Essa gente aqui vai ser a câmera tá 2. sozinho. Isso, beleza, faz aí com a câmera 2. Tem alguém aí? Mano, passa um pro lado e outro pro outro e vamos. Câmera 2 aqui. Credo, que fogo, ficou muito foda. Pegando certinho aí, gente? Tá, câmera 2 tá top de linha. Mano, viu? Ah. Calma. Que você tá sentindo aí? Tô sentindo um treco gelado. Frio. Também tô. Uhum. Você tá de quê? Opa! Barulho? Cara! Barulho? Oh, sempre aqui nesse lugar aqui. Onde eu vi aquele Sempre dia, né? isso, sempre nesse lugar onde você viu a parada. Aham. Seguinte, pega aqui de novo. Ó, olha aqui. Galera, vamos fazer esse reconhecimento rapidinho aqui, só pra não tomar muito tempo mesmo. Vambora, vamos. Foi. Aí mesmo. Foi aqui, né?
Vai entrar aí pra ver. Ó, Quase caindo. não cai. Tenta fazer a parte que eu tô, beleza? Beleza. Vem, corpeceiro. Aqui na sua mata de novo, vem. Dessa vez não vou embora enquanto você não aparecer. E agora? Pera aí. Pra baixo. Aham. Aqui pra baixo. Tipo voz, né? Pode. Aqui, ó. Só mantém a câmera pra cima. Aham. Achou? Aham. Normal. Por enquanto sim. Parece, né? Cara, você viu? Aquele dia de dia a gente não viu esse caminho, hein? Não, eu tinha visto mesmo não. Eita, porra. Próxima vez eu vou enfardado. Tá dando pra pegar tudinho certinho aí? Aham. Acho que Tem um rio aí embaixo aí, né? Parece a mim. Passa um rio aqui, ó. chegando no rio aqui. Não dá pra ver, não. Agora. Ó, não acho que vou colocar lá dentro. Onde você vai sozinho, filho? Não, mas você vai ficar pelejando sozinho, você tá doido? Eu pedi pra ele falar lá também. E aí, Jânio? Tudo certo aí por enquanto? Tranquilo. Então, de boa, beleza? Vamos voltar. Vamos voltar lá pra fogueira, porque as coisas estão sozinhas lá. Então. Vamos voltar. Entendeu? E é isso, rapaziada. Tamo aí. Na expectativa. O famoso. Né? Normal, cara. Suave? Suave. Vamos voltar lá pro fogo então? Bora. O que você acha de levar algumas coisas daqui pra lá? Eu vou levar lenha, né? É isso mesmo? Ou vai pegar aquelas que já tá ali já? Eu vou pegar aquelas que tá ali. Ah, se porventura não vai precisar de mais, alguém seleciona alguém lá pra vir buscar de boa pra vocês? Uhum. Ô, Janilson? Então fala, pô. Aí, vamos lá então, vamos voltar. Caminho. Só leva esses aqui, ó. Pegar a iada aí. Essa da Oi. Eu ouvi, pô. Gaiado. Aham. Vem, corpeceiro. Tá de quarentena de novo? Credo, hoje a mata tá mais fria. E ó, ele vem não só pelo ar, mas como também pelas árvores, hein? Aham. Corpo seco também vem pelas árvores, toma cuidado, hein? Toma cuidado, ó, quem tá aí atrás aí, Janilson, toma cuidado, você lembra o que aconteceu comigo, hein? Bora, velho. Fico moscando não. É foda. Não vou nem entrar aqui. E o seguinte, nem vamos pra lá. Nem vamos lá pro outro lado também. Que já? Quer levar isso aqui já da vez? Leva mesmo. O que é aquilo ali? Saiu. Tinha alguma coisa olhando ali. Tinha alguma coisa olhando ali, vem. Agora vem. Eita, ai. Tirar meu boné hoje, né? Tinha alguém? Alguma coisa estava olhando a gente aqui por trás dessa árvore. Deve ter sido uma impressão. Vamos voltar, vamos lá. Bora pra
Quer passar na frente? Não, pode ir. Caminho aqui mesmo? Eita porra! Pô, cara. Não. Cai. O ele, hein, pô, o joelho esquerdo. O direito bateu. Tá. O esquerdo tá de boa. Ô, de novo, cara. De novo! Oi. Chega, chega. Pera aí. Caiu o boné. Ali, cara, tá ali. Ali, mano. Onde? Ali, ó. Tava ali, ó. É sério, mano, não tô brincando. É sério, tava ali. Cara, aquela coisa, a mesma coisa que me puxou aquele dia. Então melhor não sair daqui, velho. Vamos lá pra beira da fogueira lá, ó. Não, vamos sair daqui. Cautela. Gênios, pega minhas costas aí. Vai, ó. Eu devia ter trago aqui porrete. Eu te trago, né? É o buracão que eu caí, essa porcaria. Vai aí também, Gênios? Oi, barulho que apareceu. Ali, Que cacete. Caralho. Que susto, velho. vai, vamos. Ah, vamos sair. E aí, galera? Estamos aqui na fogueira aqui agora, onde que a gente vai contar as histórias. Só tira esse mato aí, meu mano, Gênesis. Onde que a gente vai contar as histórias aqui agora. O primeiro que vai contar essa história, Eu? cara, eu vou deixar você contar primeiro. Você quer que conta qual? Ó, o intuito aqui desse quadro é você contar uma história de terror que já aconteceu com você. O que aconteceu com você que tá vendo aí a gente, o que aconteceu comigo, o que aconteceu com o Genilson, que vai falar dele daqui a pouco, o que aconteceu com você, Igor. Mas tem que ser terror ou pode ser um terror meio com comédia? Ah, um terror pode ser o que for, cara. Tem que ter coisa sobrenatural no meio, tem que ter coisa que dá medo. Dá medo, dá, só que era parente. Então vai. Ó, aí ó, você que vê. Fala aí, fala. Vou falar? Fala, você tá olhando pra trás ali, você tá comigo também? Eu não, quero chegar a emoção, acho que por causa do negócio. É que eu tô falando, então? Pode falar. É que tipo, uma vez em época de quaresma, eu tava lá na minha casa assim, tipo, lá o vidro é transparente. Época de quaresma. Aí tipo, até aí tudo bem. Genilson, Aí- tá ouvindo, hein? Pra começar, vendo um filme de madrugada de terror. Filme de Isso era terror. umas 1h pouca da manhã, mais ou menos. Já o horário, já puxando pro lugar onde o bicho ruim atento. Aí tipo, o meu primo foi na minha casa me chamar, entendeu? Pra gente ir pra um lugarzinho ali perto da minha casa ali pra ir pegar as meninas. Só que Ai, em vez ó. dele chamar sério, né? Ficou assim, oi, beirando um pedaço. Ah, capaz. Acabou o filme, pô. Desliguei o filme, fui embora dormir. Até aí tudo bem. Passou cor de meia hora, o que me aparece? Meu tio na janela. Janela transparente, época de quaresma. Olha essa porra. Ó, tio, Aí, acho que eu conheço. eu já falei pra você. Acho que eu sei Aí, quem é. tipo, o cara me apareceu do nada, velho, na janela. Apareceu do nada na janela, pedindo pra mim acordar meu pai com a minha mãe. Eu não sabia o que era, rapaz. Você tá maluco? Eu vou lá meter o carão lá beirando a janela. Vai que era um lobisomem, sei lá, rapaz. Você ficou com medo então. Mas fica, não fica Bastante, né? Olha. Fica. Olha. Genilson, vamos classificar a história dele. Excelente, boa. Boa. Nota 10. Chega aqui então, aqui perto aqui, ó. Você vai ficar. Só por trás das Você vai câmeras. ficar só por trás das câmeras, aparece aí. E aí, família? Beleza? É o GG do outro lado, hein? Aí, conta a história sua aí, chega pro lado aí, ô. Tô chegando aqui, ó. Vou sentar aqui devagarote. Garote. Fala aí de novo aí, qual é a nota da história dele?
A história dele é boa, né, cara? Foi boa. Foi excelente, Puxado- né? Mas Puxado com um Você tá muro, puxando o cara. saco dele, eu acho. é isso, nota 10. Nota 10? Nota 10. Beleza. Conta a sua então, cara. Sua vez. Manda sua. A Sua minha, vez. cara, a minha eu tava vindo, primeiramente, aí. Ó, pera aí, rapidinho. Cada um, galera, tem que contar duas, tá? Então, Nossa, já vou Já. preparando outra aqui já. prepare-se. A minha é. Não sei se é sonho ou é realidade. Eu tava vindo da roça, não da. Lá a roça lá chama. Não pode chamar. É Mato Virgem, né? Lá de Liberdade ali. Eu tava vindo de bicicleta, não sei se era sonho ou realidade. E tô com isso na cabeça, mas é sussurro. Aí eu tava vindo, né? E do outro lado tinha um cavalo branco. Com tranquilidade, né? É, do outro lado tinha um cavalo branco. O cavalo tá bebendo água, né, família? E como sempre, fui gastar onda, aquela mente meio poluída, né? Porra, esse cavalo fala aí, oi, eu vou ter que sair O correndo. cavalo falou oi, pera aí. Deixa eu ver se eu entendi. O cavalo falou oi? Falou oi. Ah, que isso. Aí eu isso? fui, família. Isso aí já é história de pescador. Não é mentira não, papo reto. Eu não sei se eu tô sonhando ou é verdade. Aí eu falei, pô, Sonho. esse cavalo aqui falar oi, eu tenho que sumir na canela. Eu tava de bike, mano, tá ligado? Tá ligado? Família, mas é isso, família. Aí o cavalo falou oi, família. Porra, sumi na canela, família. Pensa se sumir num. Pensa se você pedalar pra caramba. Pedalar, mas subir o morro, porra, até o coração sair pra fora, família. Ó, o bagulho é de verdade, mas. Agora eu não sei se é sonho, cara, ou realidade. Mas eu realmente aconteceu isso comigo, aconteceu comigo. Entendeu? Mas. Você é tá isso. nervoso? Não, tô nervoso não, Eu contei aqui, você falou mais 5 vezes em menos de 10 segundos. É isso, minha família. Mas, não, beleza, mas. Oi. Não, tô nem cabreiro, tô de costas, eu fico quase medo aqui. Galera. Não precisa ter medo não, o negócio pô, na expectativa, tá ligado? O que você achou da história dele? Pô, mas da hora, velho. Da Meio hora. história É de meio pescador, que- mas foi bacana. É meio que. Não sei. Sonho e realidade. É. Você não sabe o que foi, né? Eu não sei o que foi. Não sei se foi sonho ou se é realidade. É igual, Galera, é igual matemática, um número. Você pensa num número, ou aquele número realiza, tá ligado? Galera, seguinte. Cada um que contar a história, vou pedir pra vocês. Olha, o Igor foi a primeira. Tá a nota dele. A primeira, vocês comentam aí embaixo aí. Galera, seja bem-vindo, me dê um 10 aí, que eu mereço. Comenta aí a história dele. O que vocês acharam? A do Genilson. Comenta aí também o que vocês acharam. E a minha, que vai ser a última. Galera, tem que ser a principal. Eu tenho que ganhar deles. Família, primeiramente aí, quero que vocês comentem aí qual a minha, do Igor Adriel, Qual foi a melhor? qual foi a melhor. Entendeu? É isso, o intuito Como- é esse. Vou contar a minha história agora. E agora é do Adriel. Porque olha, essa é uma história que envolve o sobrenatural. Ela envolve o sobrenatural de todas as formas. Tava dormindo, galera. Já começa aí. Eu fui dormir. Chegamos lá na cama lá pra deitar. Ah, tava com a soneira. Deitei, dormi bem. Quando de repente deu lá pras 2 horas da manhã, o que que acontece? Essa fumaça tá me atrapalhando aqui. Tá bem capitulado. Mas olha, deu lá para as 2 horas da manhã, alguma coisa começou a se movimentar pela casa. Eu não sei se a minha irmã vai estar vendo esse vídeo, mas se ela estiver vendo esse vídeo, ela vai saber que é verdade que isso aconteceu. Alguma coisa começou a andar pela casa, a gente não viu, mas a gente escutava. E quando eu falo isso para muita gente não acredita. Para todo mundo que eu falo, eles não acreditam. Fala que eu sou louco. Até por estar gravando esse tipo de coisa. O barulho tá mais. Não é possível. Então, olha, naquela noite eu não consegui dormir mesmo. Porque aquilo ficou andando pela casa toda. Sabe quando você tá escutando que tem passo, que tem gente andando lá? Você não tá conseguindo dormir, você viu que todo mundo tá dormindo, mas só você que não. Mano, de repente aquilo parou do lado da minha cama. Você imagina. Mano, não passava uma agulha. Ah, Cara, ó, e o pior depois disso aí tudo aí,
A gente, quando era mais criança, sempre dormia com um animal de estimação, vou falar sério. Eu dormia com um gato. Quem aí não dorme com gato ou Gato, dormiu, cachorro. dormiu com um bicho de estimação na sua infância? Comenta aí embaixo aí. E aí? O quê? O gato, o lá que tava dormindo comigo lá, ele do nada, quando aquilo parou do lado da cama, ele arrepiou e saiu voado. É expressante, né? É, foda. cara, e eu não consegui dormir. Eu não dormi mesmo. Essa era a história. Foda, velho. Essa era a história. E a minha vida é praticamente resumida em coisas sobrenaturais. Por isso que a gente tá gravando essas coisas aqui. Porque gosta. Ó, tá acabando a lenha aqui. Seguinte, vou pausar o vídeo aqui, mas a gente vai buscar mais, tá? Já já nós volta aí, família. Então, assistiram o vídeo até o final? Só não esquece de comentar lá aqui embaixo qual foi a melhor história que vocês viram. Olha, vai na minha, né? A história do corpo seco. Eu nunca contei a história do corpo seco, né? Vai ficar pro próximo, tá?